Mana, mana. Mentira, o cara tá de arco. Ai, meu Deus. Ah, filha da mãe. Vante inimigo acima. Hostil chegando na área. Olho no céu. Mana, mana. Mana, mana. Hostil chegando na área. Olho no céu. Oi. Inserção tática. Toma. Early. Nossa, o idiota da... Caramba, aparece. Nossa, sim! Filho da mãe. Maná, maná. Que pariu, cara. Toma essa aí. Eita. Peguei, peguei, peguei. Mentira. Ataque aéreo. Tem arco e flecha agora. Eu não entendi o que ele falou. Tá com ele arco e a flecha. É vigilante. Tá puto, manito. Sí, arriba el puto. ¡Oh! Ahí está. ¡Todo al lado así, puto! Morreu um também. Ei.
flecha hasta acá, ¿eh? Me mató ahí arriba está. Ay, fíjate, mamá. ¡No, boludo! ¡Ay! Manito, manito. Ah, me da mal. What the fuck? Ah, filho, cara de. Toma, flechada. Padre Cipo. Preparando inserção tática. Frio, nossa, que susto. Ai, ai. A vingança nunca é plena. Mata a alma e é envenena. Poxa, fio. Ave, mano, o cara jogou uma flecha. Sniper, sniper. Consegue. Nossa, conseguiu. Eu nem vi o brilho dele. Nossa, eu errei. Putz. Oh! Essa flecha. Ah, filha da mãe. No, no, no.
base. Este concha su madre. No me lo pegó de nuevo, puta weón, cagó. Cagó nada. Merda essa aqui. Sai aqui. Filho da mãe. Ah, centavo. Pediu. Aí. Marcando zona de aterrissagem. Vai. E é isso aí, falou, valeu e até outro dia.